5, 4, 3, 2. Esse vídeo vocês me pediram, vocês me imploraram pra cacete pra fazer esse vídeo. Parabéns, é, vocês conseguiram, vocês queriam. Eu estudei pra caralho pra conseguir fazer esse vídeo. Mano, esse vídeo tá igualzinho PM. Mano, o PMM vai me processar, certeza. Antes de tudo, eu queria falar pra vocês que se vocês gostarem desse tipo de vídeo, mano, não se esquece de dar aquele like, se inscrever no canal se você é novo. E a gente tá quase batendo 40k, mano. Então aí, ó, vocês estão vendo embaixo, rumo a 40k. Então, mano, se inscreve se você é novo aqui, beleza? Se inscreve, por favor, eu tô pedindo com educação. Eu garanto que você não vai se arrepender. Então é isso, vamos lá, mano, fiquem com o vídeo aí. Bem estilo PMM, e eu sei que tá legal, mano, porque eu demorei pra caralho pra editar esse vídeo saiu tarde, eu sei, provavelmente. Então, mano, você vai precisar de uma coisa muito foda se você não sabe usar a guitarra, sei lá. A não ser que você saiba usar uma guitarra, mano, eu recomendo que você baixe um sample. É, eu recomendo, de verdade. Beleza, pra começar a fazer esse beat, vocês vão precisar de um sample, moleque. Um sample é a melhor coisa que você vai achar na sua vida, porque você não vai ter o trabalho nenhum de fazer a música. Então eu recomendo que você vá aí no Looperman e baixe um loop aí bem foda. Tipo, se você é iniciante igual eu e bosta que não sabe nem fazer beat, vai no Looperman aí e tenta baixar um sample de Lil Peep. Eu recomendo. Beleza, e esse foi o sample que eu achei. Chega até a arrepiar, né, meus amigos? Vamos lá. Então, eu usei esse sample aí como melodia principal. Aliás, só tem essa melodia aí no beat inteiro. Então, vai ficar meio enjoativo, eu sei. Aliás, eu não sei fazer beat. Eu tô no FL Mobile, né, mano? Aqui você regula os volumes praticamente dos seus instrumentos inteiros. Eu costumo deixar não aqui, né, mas mais ou menos aqui. Porque fica mais agradável. A gente vai colocar aí alguns efeitos, né? Pra sua música ficar, ó, pique-lhe-o-pip. Você clica aqui do ladinho, mano, e aqui você vai ter todos os efeitos que eu coloquei. Coloquei um limiter com essas configurações aqui, mano. Aqui embaixo nós temos um leveler. É, não sei. Aqui pra baixo temos o equalizador. O bass, mano. Porque o grave do Lil Peep, mano, tem... Nossa, o grave do Lil Peep é, mano, do céu, chega arrepio. Bateria principal vai conter mais ou menos o kick, o snare e o hat. Que, na verdade, é um hi-hat aberto. Vocês vão entender com o tempo. Temos aqui um kick... Vocês já entenderam, velho. Temos uns snare que vão ficar no tempo correto, mas tem um negócio que o Lil Peep usa bastante, que é esse ritmo aqui. Temos também, meus amigos, o hi-hat aberto, que é uma coisa que o Lil Peep usa bastante, né? A bateria principal completa ficou mais ou menos assim. Vamos agora para os hi-hats. Primeiramente, eu uso o hi-hat aqui no sample de, tipo, piano roll, tá ligado? Eu prefiro aqui. Vamos escolher um hat que realmente combine com o Lil Peep. Mais samples. Lil Peep Drum Kit. Hats. Vou pegar esse. Esse aqui realmente combina. Ficou mais ou menos assim. Dá like! Pronto, agora o hi-hat realmente é só isso a música inteira. E juntando o hi-hat com a bateria ficaria mais ou menos assim. Caralho, o maluco é brabo. Isso aí, meus amigos, eu sou muito bom.
Temos aqui dois audioclipes com efeitos aí que compensariam a melodia pra não ficar tão enjoativa. Tecnicamente eu coloquei um pad, que não tem nada a ver com a melodia, mas só apanhei pra ficar legal. É só pra dar um tom de ambiência, meus amigos. Eu coloquei também um white noise aí pra dar aquele efeito de TV lisão, né? Que bass horrível, vai esse mesmo. Os efeitos do bass que eu usei, mano, foi essa configuração do Direct Wave aí em mono, né? Não esqueça disso. É sempre também um auto-duck. O auto-duck basicamente é um sidechain, é. Isso é um sidechain. Não sei como, mas é um sidechain. Eu recomendo que você esteja com fone, né? Porque o áudio do celular aí vai foder o beat e vai achar que tá uma bosta. Mas realmente, se você colocar um fone bom, mano, eu garanto que você vai até... Nossa senhora, vai arrepiar, mano. E é isso, meus amigos. Agora, como eu disse, é só você duplicar até você enjoar do beat e colocar o efeito sem descer sozinho pra música não ficar enjoativa. Beleza, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí, mano. Se você gostou, não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal, porque isso ajuda muito. Tipo, muito de verdade mesmo. Veja meus últimos vídeos, mano, por favor, que eu tenho muito vídeo aqui que pode te ajudar. E com certeza você deve ter perdido algum, porque realmente são muitos. E eu queria pedir, por favor, mano, comenta alguma ideia de vídeo, porque eu tô secando de ideia, eu não tenho mais nada de ideia. Então eu comecei a trazer beat aí pro canal pra ver se, sei lá, dá um up de novo, assim, um público novo. Mas é isso, mano, muito obrigado a todo mundo que tá se inscrevendo, todo mundo que me manda mensagem, todo mundo que faz arte pra mim, mano, vocês são muito foda. E é nóis, mano, até o próximo vídeo, aquele finalzinho que vocês gostam pra caralho, foi.